Feliz sábado, igreja. Feliz sábado. Muito bom ver vocês esta manhã. Faz tempo, né? Faz um bom tempo. Muito bom. A mensagem dessa manhã é uma mensagem que eu gosto de falar com as pessoas. É uma mensagem da temporada. Como eu dou aula, eu sou um professor, eu não estou todo fim de semana pregando. Mas às vezes Deus me chama para um temporário, onde eu vou pregando cada sábado a mesma mensagem que ele tem para o seu povo. Eu acredito que vocês vão poder aprender várias coisas, mas se você deixa, essa mensagem é uma mensagem que pode te transformar imediatamente e vai com certeza transformar seus estudos de Bíblia também, porque ele vai mexer com a maneira que você começa a ver as coisas, como ele tenha me mexido e me transformado também. Então vamos orar para que Deus pode nos transformar. Deus, nosso Pai, Rei de todo o universo, é Deus que nos conhece e nos ama. Amém. Eu peço, Senhor, você fala através da sua palavra. Amém. E nos ajude, Senhor, para ver o mundo do jeito que você vê o mundo. Amém. Essas coisas eu te peço em teu nome, Jesus. Amém. Então vamos começar nosso estudo. Isaías 43. A profeta Isaías tem falado muitas coisas na sua palavra. E dentro da memória de Isaías tem aqui escrito uma imagem de Deus muito linda. Ele não vai necessariamente ser a tema do nosso sermão, mas ele vai dar, desse texto nós vamos puxar a tema, aquilo que é importante. Você vai entender aos poucos porque eu estou dizendo isso. Então vamos ler. Aqui você está com uma tradução que você está vendo, então eu já confesso, desculpa, porque a minha tradução é uma tradução meio diferente, é novo. É uma tradução já pegando do King James Version. Então, lê aqui ou pode me ouvir também, não tenha problema. Então diz assim: porém agora, assim diz o Senhor, que te criou, ó Jacó, e aquele que te formou, ó Israel, não temas, porque eu te redimi. Eu te chamei pelo teu nome, tu és meu. Quando tu passares através do fogo, tu não serás queimado. Através das águas eu estarei contigo, e através dos rios eles não te submergirão. E quando caminhareis através do fogo, tu não serás queimado, nem a chama acenderá sobre ti, porque eu sou o Senhor teu Deus, o Santo de Israel, teu Salvador. Eu dei o Egito por teu resgate, a Etiópia e Seba por ti, visto que tu foste precioso aos meus olhos, tu tens sido honrado e eu tenho te amado. Portanto, darei homens por ti e povos pela tua vida. Amém? O Senhor de Israel é um Deus com amor que ninguém entende. Porque o jeito que ele olha para nós é o jeito que ele olha para Jacó. Jacó, eu te criei, mas Israel, eu te formei. Tem uma diferença, tem uma coisa linda aqui nesse processo. Que Jacó, enganador, isso que o nome dele quer dizer, Jacó, desde que ele nasceu, já estava enganando. Imagina só dar o nome do teu filho, enganador. Que nome terrível. Ele dá esse nome porque ele já do ventre, ele está puxando o pé do irmão dele. Então ele já olha, bom, esse aqui que vai puxar o pé de todo mundo, né? Já olha para ele como um enganador, decepcionador. A pessoa que na vida vai tentar tudo do seu jeito para chegar na frente dos outros. Mas quando a gente tenta puxar todo mundo para baixo, a gente vê que a gente não só começou de baixo, mas continua para baixo também. Então, Jacó, você é criado assim.
E nós conhecemos a história de Jacó. Conhecemos que pela mãe dele falando para ele para pegar uma herança, ele roubou a herança, a bênção do seu pai, que era para ser o irmão, só simplesmente com uma sopa. Depois ele foge. Ele foge das pais porque o irmão quer matá-lo. Nunca mais para ver sua mãe, nunca mais para ver o pai. Ele tem que fugir da família dele. E aí, pelo menos, ele acha Deus. E Deus promete para ele que ele vai proteger e ajudar ele. E ele fala, tá bom, por favor, seja meu Deus. E se eu volte aqui com abençoado, eu vou te dar um dízimo de tudo que eu tenho. Ele faz esse desafio com Deus. Mas enquanto ele faz esse desafio com Deus, ele está indo. Ele conhece o seu tio Labão, ele trabalha com o seu tio, mas o enganador não sabe que o tio dele também é um enganador também. Ele trabalha não só 7 anos, mas 14 anos para duas esposas, com um especial de 2 por 1, mas ele só queria um. Então assim, já estragou e já botou ele para trás. O homem que sabe botar pessoas para trás, ele já ficou para trás de novo. O tio dele tentou roubar ele. Ele tenta fazer uma estratégia para pegar de volta. E mesmo assim, Deus está abençoando ele. Tudo que ele passa na vida dele, Deus abençoa. Até que ele saia de lá e finalmente encontra com seu irmão. Ele tem uma luta com Deus, com o anjo do Senhor. Mas ele conhece que é Deus. Ele luta com ele. Ele fala, eu não vou te largar até você me abençoar. E Deus fala, tá bom, e seu bênção é a mudança do seu nome, é a mudança da trajetória da sua vida, porque você não é mais um enganador, você não é mais alguém que vai fazer as coisas sozinho, mas você é Israel, aquele que lute com Deus, aquele que anda com Deus. E daí a gente lê aqui em Isaías, que lindo, que você que foi criado como Jacó, Você começou desse jeito, com o seu pecado, com sua iniquidade, dessa maneira, essa natureza que você tem. Mas Deus tem um plano para te formar, para te transformar. Deus entende que você faz parte de um processo. É interessante que quando ele fala que criou Jacó, esse criar vem do hebraico, a mesma palavra para criar a terra, os céus, o mundo todo. Mas essa palavra para formar, yatsar, essa palavra quer dizer igual aquele que faz vasos com cerâmica, ou essa pessoa que forma as coisas. E é interessante, como é que é a palavra mesmo? Eu estou esquecendo na minha mente agora. The potter. O oleiro que faz os vasos, que faz as coisas. Imagina só que lindo. Deus é o oleiro de Israel, que forma Israel para ser aquele que ele não acreditava que ele poderia ser. Mas Deus sabia. E Deus estava investido no processo. Porque é incrível. Quando você pensa que ele é um oleiro, é incrível. Quando você lê em versos 2, quando fala que tu passarás através das águas, e quando caminhas através do fogo, não é interessante porque um oleiro precisa de água para começar a moldar e formar a terra, para depois botar ele dentro do fogo para refinar e fazer ele aquela criação que ele nunca podia imaginar. Já imaginou que as coisas que vocês têm nas suas casas, porque eu sei que a gente aqui tem casas muito bonitas, cheias de muitas coisas boas, não temos? E essas coisas começou aonde? Com terra. Começou primeiramente com algumas coisas que a gente não poderia ver como que isso vai dar em algo. Mas agora a gente temos o produto final, olhamos, nossa, que lindo, que bonito, que precioso, que honrado. É assim que Deus nos ama. É assim que Deus nos olha. Ele olha desse jeito. Deus é o Deus investido no processo das nossas vidas. Amém? Amém. E você fica imaginando como que esse Deus é capaz de estar tão investido em mim que ele até remove pessoas.
Ele fala aqui: Etiópia, Seba, Egito, eu dou para o teu resgate. Eu removo a todas as pessoas para você, que eu te amo tanto maneiro. É quase injusto. Ele bota você como de preferência. Ele bota você como prioridade. Eu até vou dar todos os mundos para você. Deus é capaz de mover qualquer indivíduo, montanha, situação, e nenhum deles vão prosperar mal contra você. Que tudo que a gente passa é para o nosso bem, para nos transformar e nos moldar. Amém? Amém. Enquanto eu pensava na beleza de Deus, desse processo todo, eu comecei a pensar em uma outra verdade, que agora entra no tema do nosso sermão. Nós acabamos de fazer um pequeno estudo, agora vamos ver como pode aplicar para outra coisa que talvez você nunca tinha pensado antes. Como cultivar uma atitude divina. Porque nós estamos num processo. Todos nós começamos como Jacó. Pode ser que alguns de nós continuamos como um Jacó. E ainda estamos esperando para ser um Israel. E por que que Deus está investido em nós? Porque Ele tem uma atitude sobre nós completamente diferente que nós temos por uns aos outros. Como assim? Deixa eu te explicar. Talvez algum de vocês não sabem disso. Duas semanas atrás, eu ensinando para meus alunos sobre o Sermão do Monte, ou aquele que a gente chama os Beatitudes. Eu até esqueço como se fala em português isso. Bem-aventuranças. E porque, como é em inglês, é Beatitudes. Você pode até brincar com as palavras Beatitude. Porque as bem-aventuradas têm algo a dizer sobre sua atitude. Mas quando nós pensamos sobre atitude, ou quando a gente fala com atitude, você pode até imaginar, na América com as crianças, a gente fala assim: don't get an attitude with me. Nós estamos descrevendo um comportamento. Nós já estamos descrevendo a ação que a pessoa está tomando conosco. Mas, na verdade, isso não é a definição de uma atitude. E eu não sabia disso. Até dar essa aula, eu falei assim: uau, estamos usando essa palavra errado minha vida toda. Atitude é... vou falar em inglês, depois português. A settled way of thinking and feeling about someone or something. A maneira estabelecida de como você pensa e sente por alguém ou alguma coisa. Você entendeu? É a maneira estabelecida. Alguém estabeleceu. E com meus alunos, eu perguntei para eles: settled quer dizer que? Estabelecido. Como que você define isso? E eles falaram: mas Machado, eu acho que alguém tinha que fazer um acordo com isso. Alguém concordou que vai ser assim, de qualquer maneira. Eu falei: mas muito bem, você falou a verdade. Alguém tinha que fazer um acordo de que nós vamos pensar dessa maneira e vamos sentir dessa maneira. E, na verdade, quem é essa pessoa? É nós. É você que decidiu pensar e sentir dessa maneira. Onde que eu estou indo? Eu fiquei pensando como é a atitude de Deus comigo, como que é a atitude comigo e as outras pessoas. Você já sentiu que, às vezes, é difícil amar as pessoas como Deus nos ama? Já sentiu? Já percebeu? Que tem algumas pessoas que te irritam naturalmente. Eles entram no quarto e se falam: ah, não aguento essa pessoa. Nossa, chato. Pessoa chata. Eu não consigo. Essa pessoa aqui comigo, ah, eu não consigo, eu não aguento, eu não gosto deles. Eu não consigo. Já imaginou
Por que que às vezes você fala com alguém, talvez um familiar, talvez alguém querido, é assim do nada, você reage com eles? Não, não é isso, você fala grosso com eles. Já percebeu isso? Com meus alunos já percebo, quando eu falo para eles, como é que é teu sentimento com sua mãe e seu pai entra no quarto? E nem fazer, terminar a pergunta, eles já começaram. Viu? Viu? Vocês reagiram. Por que você reagiu assim? Porque quando meu pai está no quarto, eu fico com estresse. Olha só. O pensamento e sentimento estabelecido no seu cérebro sobre seu pai é estresse. A atitude que você tem com algumas pessoas é negativo. Você não aguenta porque tem alguma coisa na sua mente que te fala não. E já está aí dentro do teu coração estabelecido porque você fez esse acordo. Porque você falou, eu não gosto. E eu vou continuar sentindo assim. Eu não tenho medo a confessar que até na minha própria família, esse sermão mudou minha vida. Talvez eles não percebem. Mas eu percebi, o jeito que eu, agora que eu falo com eles, o jeito que eu fico com mais paz, eu até espero, até com meus alunos, tem algumas coisas que meus alunos falam, eu nem falo para eles, mas eles veem tudo no meu rosto. Eu só olho para eles. Sabe, mas qual é o seu rosto? Não se preocupe, Deus está trabalhando no meu coração para te amar melhor. Porque tem algumas coisas que as pessoas fazem, eu falo, what? Eu fiquei pensando, porque eu quero amar minha família. Quem quer amar sua família? Quem quer ser uma bênção para seus amigos? Quem quer ter uma igreja onde as pessoas olham e veem, essa é uma igreja que tem muito amor com uns aos outros? Todos nós queremos. Mas às vezes nós temos uma atitude que está desenvolvendo por muito tempo. E como a gente não muda isso, a gente continua reclamando. Já fez isso? Já percebeu alguém que é assim? Tem um problema, mas não, nunca muda problema. Gosto de ficar reclamando sobre o problema. Eu tenho um problema, eu vou confessar para vocês. Minha mãe detesta isso. Eu, no meu quarto, eu gostaria de ser livre dentro do meu quarto. Eu gostaria de ter espaço dentro do meu quarto. Mas eu não consigo, porque dentro do meu quarto eu tenho uma mala. Tem uma mala no meu quarto, depois da última viagem. Eu não sei por que eu deixo, talvez eu já estou preparando para a próxima viagem. Mas eu deixo a mala aí dentro, eu deixo a roupa dentro dessa mala, cheia de roupa, que é botar, mas eu vejo que eu não tenho espaço, então eu deixo o negócio na mala. Então eu quero andar mais livremente no meu quarto, mas eu tenho essa mala. Eu não tiro essa mala, então eu continuo reclamando sobre essa mala. E o pior é que eu ainda jogo mais coisas dentro dessa mala. Eu ainda boto mais coisas em cima da mala. Antes de chegar até aqui na igreja, eu olhei, eu vi minha caixa de meia, alguns casacos, outra mochila dentro dessa mala. Eu prometo, eu vou limpar isso hoje mesmo. Eu prometo, eu vou tirar essas coisas para que eu possa andar. Um dia eu vou fazer isso. Eu prometo. Hoje. Ah, essa palavra. Hoje. E vocês? Será que hoje você vai tirar a mala que está pesando a sua consciência e seu coração hoje? Porque aonde Deus gostaria de colocar paz, gozo, amor, compaixão, misericórdia e paciência no teu coração, Ele não consegue. Porque dentro do teu coração está ocupado com uma mala cheia de rancor, tristeza, verdades que você criou sobre a realidade do mundo, desilusões, traumas, coisas que você tem aguardado por muitos anos. E você vem para a igreja querendo se transformar, mas a informação vem, mas não tem espaço para uma transformação, porque teu quarto está cheio com uma mala, cheio. Pesado. E daí quando você quer falar com alguém, em vez de tomar tempo e responder aquela pessoa, você reage, porque aquela mala está muito pesada na sua consciência e você não percebe.
A mala ficou parte do seu quarto. Ficou um novo pedaço de furniture. Aqueles sentimentos e pensamentos estão estabelecidos. E você nunca consegue mudar. Nós conhecemos pessoas assim. 30, 40 anos na igreja. E a gente pergunta. Bom, eles estão aqui na igreja. Eu vi que eles têm um membership. Eles estão aqui. Mas quando foi a última vez que eles andaram com Jesus? Porque eu olho para eles e não estou vendo mudança, não estou vendo transformação. E por favor, igreja, não me entende mal. Não é que para ser um cristão tem que ter transformação. Mas quando você anda com Jesus, é um discípulo de Jesus, a nossa esperança é que cada um de vocês vão parecer mais com Cristo a cada dia. Então, quando nós não vemos isso, quando o mundo não vê isso, ficamos preocupados. O que, que está bloqueando essa transformação? Porque o Espírito Santo tem um trabalho muito importante de santificação para preparar nossos corações e nossas mentes para viver não só no céu, mas na torre, na nova terra para sempre. E quem, na verdade, nós sabemos, imigrantes sabem, que quando vem para um novo país, tem que aprender a linguagem, aprender os costumes, aprender o jeito de ser para viver bem no novo país. E será que nós estamos preparando para esse novo país ou não? Quando Jesus chega para ver, vem, vem filho, bora agora. A sua mala vai estar cheia de quê, nele? Porque se você não consegue mudar a sua atitude hoje, não vai ser lá no céu. Pense só naquela história do bom samaritano. O fariseu vem perguntando. Não se preocupe, não tem esse texto, não tem esse problema. O fariseu vem perguntando para Jesus qual é a lei mais importante. Jesus fala para ele, para amar Deus com todo o seu coração, sua mente, seu espírito, sua alma. E depois amar seu próximo como si mesmo. E daí ele pergunta, ok, mas quem é meu próximo? Que interessante é que Jesus responde sim a pergunta, o quem é meu próximo, mas ele sutilmente não está focado em quem é meu próximo. Porque quem é a protagonista da história? O samaritano. Alguém que o povo judeu já naturalmente estabelecido nos corações e mentes deles, eles têm uma atitude de ódio e desgosto contra eles. Por isso ele escolhe o samaritano, para dizer para ele, a pergunta na verdade não é quem é meu próximo, a pergunta é qual é a sua atitude com o teu próximo. Porque para amar o seu próximo como si mesmo, tem que há uma mudança de atitude. Agora a gente está trabalhando. Fica isso na sua mente. Uma atitude. Como que você pensa e sente para aquela pessoa. Porque isso vai dizer muito sobre as suas ações. E o jeito que você fala. E o jeito, a trajetória da sua vida. Você ama seu pai? Você ama sua mãe? Você ama seu irmão? Você ama os seus filhos? É engraçado fazer essa pergunta, falando com um dos meus coworkers lá na escola. Ela falou, eu não gostava dos meus filhos quando eu era teenager. Não gostava. Ama eles, mas não gostava. Mas agora que eles são adultos, eu amo eles. Amo eles. Eu fiquei pensando, mas como que alguém pode estar assim? Como? Eu percebo a atitude, o jeito que a gente pensa sobre esse grupo de pessoas. E, gente, isso é tão importante. Vocês sabem que eu trabalho numa escola. Eu agora estou cuidando de o primeiro ano, segundo ano e o terceiro ano de high school. Meninas de 14, algumas pessoas já estão sentindo pena de mim. Meninos, meninas de 14 a 17, 18 anos de idade.
pequenos seres que acham que são adultos, mas na verdade não sabem de nada. E o pior é que eles vêm depois de uma pandemia, onde eles não aprenderam ética, educação e como se desenvolver com os outros. Agora eu tenho que fazer o trabalho do pai, irmão e do pastor, dentro da sala de aula. E eu estou como patrocinador e cuidador do ano, da turma do ano de 2026. A galera que é o primeiro ano agora, eu vou cuidar deles até eles se formar. E eles são a pior turma que nós já temos visto nessa escola, por enquanto. Porque todo mundo está falando para mim que eu tenho outras turmas chegando aí pior que eles. Oh, meu Deus, como? E você não tem ideia de como eles são. Esses são meninos que não sabem como sentar com uma mesa e comer com garfo e faca. Eles tomam comida de uns aos outros, roubam de uns aos outros. Eles não têm amor por uns aos outros. É incrível. Não, nem só na sala de aula. Eu estou dando aula e a pessoa se levanta mesmo na aula para arrumar a calça deles, falar alguma coisa. Aqui não é sua sala, você está fazendo o quê? Pode sentar. São meninos muito desobedientes e parece que tem um problema todo dia. E o ano escolar começou em agosto. E todo dia tem um problema. Tanto que agora eu tinha que assinar cadeiras para eles na minha sala de aula. Eu falei para eles, gente, não tem mais conversa. Agora eu tenho que ficar, assim, eu tenho que ser certo com vocês agora. Eu falei, mas, Mr. Machado, por quê? Falei, gente, a pergunta não é mais por quê, é por que não. Agora tudo vai ser respondido por quê? Não. Porque vocês não têm jeito. Mas sabe uma coisa que eu tenho aprendido? Todo mundo olha para mim e talvez não tenha um sentimento pior que isso. Não tem nada pior que isso, Iguana. As pessoas olham para mim e sentem pena por mim. Você está com aquela turma? Vou estar orando para você. Meu Deus, que terrível que essas crianças são, horríveis, mal criados. Será que vai dar alguma coisa? Eu fiquei pensando esses dias, eu tinha que perguntar a um professor que já tem na escola já 10, 15 anos. Amigo, você que já acompanhou muitas turmas desde que eles entraram até o dia que eles se formaram, tem esperança? Tem esperança que eles vão mudar? Tem esperança? Ele fala assim, amigo, tem esperança. Vai chegar até o quarto ano, mas vai ter esperança. Eu fico pensando assim, a verdade é, eu tô com 48 jacós na minha sala de aula. Mas Deus olha para eles como um Israel para ser formado. Deus olha para eles, humanos que estão no meio de um processo. Eu ainda vou moldar eles, eu ainda vou formar. Eles vão passar por muitas coisas, mas no final a esperança é que eles vão se tornar Israel. E daí eu comecei a entender. E agora eu mudei minha atitude sobre eles. Porque não mais quando a pessoa fala, eu sinto pena para você, não sinto pena por mim, ora por mim. Olham para eles como o próxima geração por Jesus. Porque não só é fácil, não é um menino, não é dois meninos, não é nem cinco meninos que tem problema. É os 35 dos 48. Mas eu olho por eles e eu falo, mas se a gente consegue pegar eles por Jesus, que transformação que a gente vai ver no mundo. Porque eles, eu chamo eles agora, eles acham que eu estou brincando com eles, mas eu não estou brincando. Eu chamo todos eles de superstars. You guys are my superstars. Eles falam, por quê? Porque a gente são alto? Sim, vocês são muito alto. Mas porque a gente briga? Sim, porque vocês brigam demais. Sim, vocês fazem muito e muito demais. E por isso que eu estou falando que você é superstar. Porque sua personalidade brilha de tal jeito que agora eu quero formar vocês. Porque no fim do processo, quando vocês estão formados, ah, que bênção que vai ser. Deus vê a gente como seus superstars. Seus jacós. Que está num processo para se tornar Israel.
Essa é a atitude divina sobre nós. Em nenhum momento ele nos chamou de malcriado, de horrível, que não tem jeito, não tem esperança para eles. Ele te chama redimido, precioso, honrado. Ele te chama pelo teu nome. Não só o nome que você, com quem você foi criado, o nome de quem você vai ser. E nós, qual é a nossa atitude com as outras pessoas? Porque se eu deixasse a atitude que outros tentavam me ensinar, eu ia botar esses meninos numa desvantagem. Eu ia olhar para eles como se fosse não tem jeito e tratar eles pior que eu deveria tratar. Que eu ia pensar, não tem jeito, então eu não vou dar meu melhor para eles. Mas não, eu comecei a pensar, eu sou um pastor. Eu estou aqui na escola para ensinar. Então, de tudo em tudo, eu sei que eles são Jacóis. Mas eu vou olhar para eles como se eles podem ser Israel. Então, para nós, qual é a mudança na sua mente que você precisa fazer sobre alguém para amar eles? Qual é o ajuste que você tem que fazer para que você comece a lutar por pessoas e não contra eles? Porque imagina, em nenhum momento Deus quis lutar contra a gente. Por que que muitas vezes nós estamos tão rápidos para reagir e lutar contra as pessoas? Isso não é a atitude de Deus. Estamos chegando perto o dia que o mundo, na verdade agora, o mundo agora celebra junto com a América, Valentine's Day, o dia de amor. O dia que todo mundo toma seu tempo para celebrar amor, para demonstrar amor. Mas eu gostaria de sugerir que o cristão precisa reconhecer, o discípulo de Jesus precisa reconhecer, amor não começa com seus sentimentos, os seus pensamentos ou uma ação. Ele começa com uma escolha. A escolha de como eu vou sentir sobre alguém, ou a escolha de como eu vou pensar sobre alguém. É aquelas pequenas escolhas vão se transformar em ações que você vai tomar hoje. Já arrumou a mala? Hoje vamos arrumar nossas malas. Hoje, o sábado. Por que sábado? Porque o sábado, eu acredito que para nós talvez seja o último dia da semana, mas hoje eu estou entendendo, o sábado é o dia que eu começo a minha semana, é o dia que eu dou a minha vida de volta para Deus, eu me submeto a Ele, eu reflete na minha vida, para que eu possa voltar para o mundo, 6 dias, para fazer uma diferença, para ser uma bênção. Então faça isso hoje, antes que nós podemos amar nosso próximo. Você precisa decidir qual é a minha atitude sobre o meu próximo. Quem quer amar minha, sua família? Quem quer amar seus amigos? Quem quer amar nós mesmos aqui dentro da igreja, aqueles que ainda estão por vir para essa igreja? Você quer olhar para as pessoas como Jacó, do jeito que Deus vê? Ou como na verdade você quer não olhar para as pessoas como Jacó, mas do jeito que Deus olha, com Israel ainda para ser formado? Se você gostaria de ser mais como Jesus, que te redimiu, que te ama, que te vê precioso e deseja te honrar, se você gostaria de parar com esse negócio de só receber informação, receber aquilo que o pastor fala, que você vê na palavra, mas agora abrir espaço no seu coração para o Espírito Santo trabalhar na sua vida, para trazer uma transformação. E não só o Espírito Santo, é você que tem que trabalhar junto, tá? Porque quem tem que tirar a mala é você. Não é o Espírito Santo que vai entrar e tirar por você. Você vai escolher, se está muito pesado, aí você fala, eu quero, Jesus, tirar isso, me ajude. Eu vou ajudar, eu vou tirar, mas eu quero o seu ajuda para tirar. Nós temos que colaborar nisso. Nós temos
que nos submeter para largar isso na nossa vida. Alguém quer isso na vida deles hoje? Alguém quer cultivar uma atitude divina? Amém. Amém. Eu falei para vocês, se hoje você faz isso e continua cultivando uma atitude divina, já essa semana você vai ver uma transformação que você não esperava para ver. É até quando você começa a estudar a Bíblia. Começa com essa pergunta. Não, nem começa. Faça como fosse o terceiro ou quarta pergunta no seu estudo de Bíblia. Qual é a atitude de Deus nesse momento? Qual é a atitude de Moisés nesse momento? Qual é a atitude de Davi antes de ele pecar? Qual é a atitude de Jesus quando ele fez aquilo? Porque você vai perceber, tem várias atitudes aqui escondidas na palavra de Deus. Mas a atitude de Deus não mude. Deus continua pensando em vendo. Meus filhos, um processo. E eu estou me investindo, porque eu amo eles. E agora você vê que amor é muito mais amplo. É mais difícil do que você imaginava. Porque você tem que mexer com aqui. Eu falo com pessoas todo dia agora. Deus não é um Deus só de espiritualidade. Deus gosta de brincar com terra. Você é terra. Você é um corpo. E Deus quer fazer uma transformação holística. Então aquilo que você vai começar a fazer agora é até transformar aquilo que está no teu cérebro. Os seus neurônios. Você tem que pensar agora. Todos os hábitos e sentimentos e pensamentos que você tem que cultivar até agora. Vamos trocar. Vamos largar para ter a atitude divina de Deus. Amém. Eu quero orar por vocês, para você deixe isso crescer em vocês, para que você pode levar sua vida e sua fé para o próximo nível, para que quando nós viemos para o sábado, para a igreja todo sábado, a pessoa pode olhar no rosto do outro e ver, nossa, faz tempo que eu vejo Jesus, que bom ver Jesus em você. Para que nós podemos estar pronto com uma mala mais leve para quando Jesus volte. Não, agora eu aprendi uma frase. Vamos não começar a preparar. Vamos já estar preparado para a volta de Jesus. Vamos orar. Pai, nosso Pai Celestial, o jeito que você olha para seus filhos é incrível. Nós entendemos que não só que você nos ama por causa de que você enviou seu filho para morrer por nós, mas o jeito que você pensa sobre nós e sente por nós é mais que nós podemos imaginar. Que já quando nós éramos pecadores, cheios de iniquidade, quando a gente era Jacó, você já viu uma outra história que nós podemos ser Israel. E você nos amou de tal maneira que você já falou, eu quero ser investido nesse projeto. Obrigado por seu amor, Senhor. Obrigado. Nos ajude, Senhor. Muitos de nós aqui temos malas conscientes, corações pesados, cheios de coisas que estão ocupando o espaço onde você gostaria de derramar teu Santo Espírito. O seu amor, o seu paz, o seu gozo em nossas vidas. Existem pessoas nas nossas vidas que você tem botado para que nós podemos ser uma bênção para eles. Nos prepara, Senhor. Nos prepara para que nós podemos dar para eles aquilo que você está dando para nós. Amém. Mas para isso acontecer, cultiva essa atitude do Senhor em nossas vidas. Amém. Cultiva essa atitude. Desestabelece aquilo que já temos, para que nós podemos botar tudo que você quer, Senhor. Para que nós podemos olhar até para uma situação que parece impossível e ver que tudo é possível para aquele que crê em Jesus Cristo. Porque você já nos redimiu. Porque você nos vê precioso. E talvez alguém aqui precisava saber, você é precioso nos olhos de Deus. Você é honrado, mesmo que você não sente. Você é amado por Deus. Ele conhece a sua luta, a sua dificuldade, mas Ele está investido no seu processo.
Ele vai te salvar, porque Ele é o Santo de Israel que salva. Nos salva, Senhor. Nos ajude para que nós podemos andar não só mais perto de Ti, mas podemos andar como a Ti, como Seus discípulos, para que nós podemos realmente transformar esse mundo e podemos estar preparados hoje mesmo para a Sua volta. Amém. Obrigado, Senhor. Deus abençoe. Nos abençoe. Derrama o Teu Santo Espírito. É que neste sábado seja o primeiro dia de transformação. Amém. És todas essas coisas, eu peço. No nome do nosso grande Deus. O Deus de Israel, nosso Salvador, e nosso amigo e Pai. Amém. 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 Só lembrando que logo após a saída, os homens do grupo masculino venham para cá para a gente dar uma, mais uma ensaiada, ok? Na nossa saída vamos cantar a música Bênção. E lembrando o coral, hoje às 14h30, ok? Nosso ensaio aqui na igreja. Que a graça de Jesus e a comunhão do Pai